E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo. Steam! E tem jogo de graça para você resgatar na Steam. Bora conferir? Bora! O jogo que está disponível esta semana na Steam é o Ark Survival Evolved. Não sabia. Como um homem ou uma mulher abandonado nu, congelado e morrendo de fome nas margens de uma misteriosa ilha chamada Ark, você precisa caçar, recolher recursos, construir itens, cultivar, pesquisar tecnologias e construir abrigo para resistir aos elementos. Use sua astúcia e recursos para montar e domar e criar os dinossauros leviatãs e outras criaturas primitivas andando por aí. Se agrupe ou ataque centenas de outros jogadores para sobreviver e dominar e escapar. Este é o jogo que está de graça essa semana na Steam. Você pode estar adquirindo esse jogo até o dia 19 de junho às 14 horas, beleza, pessoal? O link vai estar na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Steam! De todo o povo brasileiro,